Com a
vida já no fim. Sentiria imenso gozo que alguém olhasse por mim. Ser idoso é, no fundo, ser exemplo de altivez. Porque Jesus foi rei do mundo. E morreu aos 33. Um velho sábio me disse: jovem, corre porque és forte. Se chegares à velhice, já não terás esta sorte. O Mário, pela viagem, aos cantadores pediu auxílio para prestarmos homenagem ao querido Padre Abílio. Canto ao Padre Abílio e a minha voz levanto. Pedindo assim o auxílio do Divino Espírito Santo.